Salmos 105. Versículo 1. Louvai ao Senhor, e invocai o seu nome, fazei conhecidas as suas obras entre os povos. Versículo 2. Cantai-lhe salmos, falai de todas as suas maravilhas. Versículo 3. Gloriai-vos no seu santo nome, alegre-se o coração daqueles que buscam ao Senhor. Versículo 4. Buscai ao Senhor e a sua força, buscai a sua face continuamente. Versículo 5. Lembrai-vos das maravilhas que fez, dos seus prodígios e dos juízos da sua boca. Versículo 6. Vós, semente de Abraão, seu servo, vós, filhos de Jacó, seus escolhidos. Versículo 7. Ele é o Senhor nosso Deus, os seus juízos estão em toda a terra. Versículo 8. Lembrou-se da sua aliança para sempre, da palavra que mandou a milhares de gerações. Versículo 9. A qual aliança fez com Abraão, e o seu juramento a Isaque. Versículo 10. E confirmou mesmo a Jacó por lei, e a Israel por aliança eterna. Versículo 11. Dizendo, a te darei a terra de Canaã, a região da vossa herança. Versículo 12. Quando eram poucos homens em número, sim, muito poucos, e estrangeiros nela. Versículo 13. Quando andavam de nação em nação e de um reino para outro povo. Versículo 14. Não permitiu a ninguém que os oprimisse, e por amor deles repreendeu a reis, dizendo. Versículo 15. Não toqueis os meus ungidos, e não maltrateis os meus profetas. Versículo 16. Chamou a fome sobre a terra, quebrantou todo o sustento do pão. Versículo 17. Mandou perante eles um homem, José, que foi vendido por escravo. Versículo 18. Cujos pés apertaram com grilhões, e foi posto em ferros. Versículo 19. Até ao tempo em que chegou a sua palavra, a palavra do Senhor o provou. Versículo 20. Mandou o rei, e o fez soltar, o governador dos povos, e o soltou. Versículo 21. Fê-lo senhor da sua casa, e governador de toda a sua fazenda. Versículo 22. Para sujeitar os seus príncipes a seu gosto, e instruir os seus anciãos. Versículo 23. Então Israel entrou no Egito, e Jacó peregrinou na terra de Cão. Versículo 24. E aumentou o seu povo em grande maneira, e o fez mais poderoso do que os seus inimigos. Versículo 25. Virou o coração deles para que odiassem o seu povo, para que tratassem astutamente aos seus servos. Versículo 26. Enviou Moisés, seu servo, e Arão, a quem escolhera. Versículo 27. Mostraram entre eles os seus sinais e prodígios, na terra de Cão. Versículo 28. Mandou trevas, e a fez escurecer, e não foram rebeldes à sua palavra. Versículo 29. Converteu as suas águas em sangue, e matou os seus peixes. Versículo 30. A sua terra produziu rãs em abundância, até nas câmaras dos seus reis. Versículo 31. Falou ele, e vieram enxames de moscas e piolhos em todo o seu termo. Versículo 32. Converteu as suas chuvas em saraiva, e fogo abrasador na sua terra. Versículo 33. Feriu as suas vinhas e os seus figueirais, e quebrou as árvores dos seus termos. Versículo 34. Falou ele e vieram gafanhotos e pulgão sem número. Versículo 35. E comeram toda a erva da sua terra, e devoraram o fruto dos seus campos. Versículo 36. Feriu também a todos os primogênitos da sua terra, as primícias de todas as suas forças. Versículo 37. E tirou-os para fora com prata e ouro, e entre as suas tribos não houve um só fraco. Versículo 38. O Egito se alegrou quando eles saíram, porque o seu temor caíra sobre eles. Versículo 39. Estendeu uma nuvem por coberta, e um fogo para iluminar de noite. Versículo 40.
Oraram, e ele fez vir codornizes, e os fartou de pão do céu. Versículo 41. Abriu a penha, e dela correram águas, correram pelos lugares secos, como um rio. Versículo 42. Porque se lembrou da sua santa palavra, e de Abraão, seu servo. Versículo 43. E tirou dali o seu povo com alegria, e os seus escolhidos com regozijo. Versículo 44. E deu-lhes as terras dos gentios, e herdaram o trabalho dos povos. Versículo 45. Para que guardassem os seus preceitos, e observassem as suas leis. Louvai ao Senhor. Obrigada por assistir. Nos ajude a fazer esse canal crescer. Trabalho totalmente independente.